molhando com a chuva. Isso aí, é fácil. Chegamos embaixo de chuva, mas está tudo tranquilo, graças a Deus. A BR-470, perigosa, com muito buraco, entendeu? Mas graças a Deus, todo mundo inteiro. E aqui estamos no pórtico de Pomerode, né? Agora nós vamos para o hotel e tirar essa bota que está encharcada e ver as instalações, tá bom? E a chuvinha foi boa. É isso aí, bom para a agricultura, tá bom demais. Bem-vindos. Está escrito em que ali? Herzlich willkommen. Herzlich. Muito bem, cá estamos, pé de banho tomado. Aqui na Casa Branca, pousada do Tito. Muito bom, né? R$305 a diária para uma pessoa. Quarto bom, tá bagunçado, minhas coisas espalhadas para secar, né? Claro. E aqui, uma vista do local. Muito bonito. Chove, não sei se vale a pena descer, nem tem como descer para tirar umas fotos aí. Daqui a pouquinho nós vamos dar um pulinho lá no Museu do Automóvel e aí mais tarde sair para comer alguma coisinha. 4 horas, são 3h30 agora. A gente chama o Uber e vamos lá, ok? Tá muito bonito aqui, muito bonito mesmo, ok? Então a ideia, então, aqui é a parte de fora. Só que não tem elevador, são os lances de escada para subir. Olha só, muito bonito. Ambiente refinado. Legal. Museu do Automóvel aqui de Pomerode. Ó, bonito o prédio, hein? Bonito mesmo. Vamos ver como é que é esse negócio de perto aqui. Né? Quer dizer, parece bonito, né? Pelo menos a primeira impressão aqui tá legal. Muito bem cuidado. Outstanding. Vamos ver como é que é lá dentro. Né? Estão aqui os carros. Impressionante o estado de conservação deles. Esse aqui pelo tamanho. Esse aqui é um Cadillac Fleetwood série 75, 1974. Bonito, né? Tamanho dessa viatura. Agora, o mais impressionante aqui de todos, eu acho, é esse aqui, ó. Esse aqui é muito bonito. Esse é muito bonito. Isso. Olha só o estado de conservação desse carro, cara. Marilyn Monroe ganhou um desse. Peixe grande, a diamante, né? A pintura do carro, cara, incrível. Esse é um Cadillac Eldorado Bia Hits 1959. José dos Pinhais, saindo de Pomerode, sem chuva ainda, tá bom, excelente. Vamos pelo interior, porque a serra da 101 tá com problema.
então nós vamos uma rota interior que dá mais 20 km. Tá ok? Hoje sexta-feira, proa de Taubaté. Frio, 18 graus. Tudo certinho. Vamos lá. Saindo aqui do Bamão,
agora aqui. A carreta pegou fogo ali. É, esquisito o negócio. Vou contornar e deixar por lá. Tá bom. É isso aí. Vamos ver o que a gente faz. Beleza, passamos o negócio aqui direitinho. Agora vamos aqui pela lateral. Vai dar certo. Já deu. Já deu. Já deu. Legal. Agora tem que pegar aquele retorno ali, ó. Eita, filho. Vamos nessa. Encaixar aqui. Muito larga. Aí é punk.